Aí pessoal, nosso canal Chácara Riacho Fundo. Estamos aqui hoje nesse mês de maio, né? Frio aqui no Goiás. Estamos aqui na chácara e preparado aqui, ó. Fizemos aqui uma fogueirona aqui de madeira seca aqui, que o bicho tá queimando mesmo, bom. Olha pra vocês verem. Agora tá esquentando, porque o trem aqui tá gelado, hein? Eu creio que vai atingir uns 4, 5 graus na madrugada. E nós estamos aqui preparados para mostrar para vocês o quanto é bom esquentar um fogo, né? Uma fogueira na roça. E o Fábio vai estar mostrando aqui a fogueira de perto. Aí pra vocês verem. Ó. Oi, tem bom, ó. Esquenta mesmo, ó. Não faz que esquenta não. Aqui não há frio que fica perto da gente, ó. O bicho some tudo. Olha que tem bruto. Vendo? Oh, e a mulher tá fazendo uma jantinha lá, ó. O Fábio vai lá, vai dar uma mostrada lá, Fábio. O fogão caipira lá também tá fervendo. Ô pessoal, bora jantar aqui com a gente, ó. Fritando aqui uma linguicinha aqui pra fazer com arroz. Vai ficar, ó, uma delícia. Bora jantar aqui com a gente e passar frio. Vou mostrar pra vocês hoje a minha primeira nora aqui, ó. Fala ali. Será que vai ser a última ali? E a única, né? É? Vamos ver, né? Aqui, ó. Diz ela que é vergonhosa. Olha a cara dela pra vocês verem. Aí, ó. Ei. É namorada sem grafista, hein? Que você vê. Pititi, quem tá na família dos pequenos vai ficar mais pequeno agora. É uma pequena na família dos pequenos. Aí a Aline, né? Apresentando pra vocês aí, pra vocês estarem conhecendo. Aí, ó. E o fogo aqui continua, ó. Vamos tocar o barco pra frente que nós vamos mostrar mais coisa pra vocês aí, tá ok? Esse vídeo bom aqui que nós estamos filmando, mostrando, né? A tradição da roça, né? Que é no meio do frio mesmo, a gente acender uma fogueira aqui e esquentar o frio através dessa brasa aqui, ó. E contar muitas histórias pra vocês, valeu? Dá nós volta aí por aí, viu, gente? Bora, gente, ó. Tomamos um cafezinho. Assando um pãozinho aqui, ó. Pra essa turma. Fábio Aurélio tá morrendo de frio e preguiça, como sempre. Aí, ó. Ontem, como é que é mesmo, Fábio? Você comeu quantos pão? Uns 8? Que 8 pão. Foi uns 8 pão durante o dia. Que foi o quê? De manhã você comeu 4? Foi, comi 4. Foi. Uhum. De tarde acho que você comeu uns 4. Uhum. Ó o pãozinho aqui. Um cafezinho aqui. Quem coou café? Marco Aurélio. Quem coou café é o Marco Aurélio. Por isso que fica ruim. É, Marco Aurélio. Pega aí o Café é bom, hein? Porque foi eu com ele mesmo. É bom mesmo. Toma seu pãozinho aí. Aí nós vamos nos despedir por aqui. Não se esqueçam, hein? Se inscreva aí no nosso canal, deixa aquele like pra nós. E o Fábio Aurélio tá gravando e já tá comendo um pãozinho ali. E deixa aquele like, faça aí um comentário. E até o próximo vídeo, gente. Todo mundo com Deus. Tchau!